responsible. Welcome and enjoy yourself. Vamos! Vamos! Chega, chega! Fecha! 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 Fecha!
foi para a linha, troca, se quiseres. Cuidado com as fotos, rapaz. Cuidado com as fotos. Vai. Sai um, sai um. Atenção, vai, chega mais. Olha, faz os gols. Bora, Já faz! Vai! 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 Vai!
Martim! Não, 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 não
Eu estou atrás. Só eu vou ter que mexer. Venha!
Aqui, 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 aqui. Vou voltar para mim. Mais um. Sai o três, sai o três. Pedro, vamos!
Fechou o meio, fechou o meio. Posição, fechou o meio. Direita, esquerda.
Nossa!
Quase, fora, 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 fora. Ganha, ganha. Faz nove! Olha o Daniel!
caralho! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Thank you.